Quer aprender a fazer uma massa de bolo super fácil e descomplicada, estruturada, fofinha e saborosa? E com ela você pode fazer bolos de andar, colocar recheios leves ou pesados, usar coberturas tipo chantilly ou até pasta americana. A receita desta massa, então, é ideal para você. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, para quem ainda não me conhece, o meu nome é Fátima Barros. E aqui nesse canal eu compartilho com vocês receitas de bolos, doces e salgados. E se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece, já deixa aquele joinha aí para estar fortalecendo o canal. E se ainda não se inscreveu por aqui, inscreva-se e aproveita e compartilhe esse vídeo com seus amigos e familiares. E agora, gente, bora lá para nossa receitinha! Pessoal, para começarmos a preparar esse bolo, nós vamos colocar aqui em uma panela 240 ml de leite e 120 gramas de manteiga ou margarina. Eu estou usando aqui margarina sem sal, tá? E nós vamos levar ao fogo até ferver. Começou a ferver, nós vamos desligar. Enquanto aquece a nossa mistura de leite com margarina, nós vamos colocar aqui na batedeira 6 ovos inteiros e eu estou usando ovos de tamanho grande. E vamos precisar também de 300 gramas de açúcar, tá? Eu vou usar açúcar refinado, pode usar açúcar cristal também. E eu vou ligar a batedeira e vou colocando o açúcar aos poucos. Se você não tem balança para pesar o açúcar, você vai medir então em colher de sopa, colheres assim, não tão cheias, mas para rasa. E são 15 colheres de sopa. Então vamos lá, vou ligar a batedeira e adicionar o açúcar aos poucos. E nós vamos bater até se transformar numa mistura bem fofinha, um creme bem aerado e clarinho. Aqui eu deixei batendo então a mistura e ficou assim, esse creme bem fofinho, bem aerado, tá? E cresce bastante. Eu retiro então da batedeira e agora nós vamos dar continuidade misturando aqui tudo à mão. Aqui eu tenho 300 gramas de farinha de trigo, tá? E a farinha de trigo, para quem não tem a balança, pode medir também 15 colheres de sopa, porém elas têm que ser um pouco mais cheinhas do que as colheres de açúcar. Então as de açúcar são rasas e as de farinha assim um pouquinho mais cheias, tá? O ideal, gente, é ter uma balancinha, né? Mas se você não tem, pode fazer assim que vai dar certo também. E essa farinha de trigo eu já passei pela peneira. E junto aqui com a farinha, eu vou colocar uma colher de sopa de fermento em pó. Não estou usando uma colher muito cheia, tá? São 12 gramas de fermento. E vou colocar também uma pitada de sal. Sal é bem pouquinho, tá, gente? Meia grama de sal já basta. Vou misturar esses ingredientes secos. Misturo então esses ingredientes secos e nós vamos acrescentar agora aquela mistura de ovos e açúcar. Para não abaixar aqui essa mistura de ovos, eu vou colocando assim aos poucos, tá? Vou dividir aqui então essa quantidade de secos em umas 3 etapas. E vamos envolvendo com o auxílio aqui de uma espátula ou de um fouet. Misturei aqui a primeira parte, vou acrescentar então um pouco mais, mexer novamente e agora já vou colocar o restante. Novamente, vou envolver a farinha, né, na nossa massa. E reparem que a massa fica assim, tá? Bem consistente, mas ela já está homogênea. E agora, nós vamos acrescentar, então, a mistura de leite, né, com manteiga, que deve estar bem quente, tá? Não se preocupe, é assim mesmo. Precisa estar praticamente aqui, olha, fervendo. Faço aqui movimentos, né, muito rápidos. Eu vou envolvendo, tá, os líquidos na massa de forma assim suave. Esse bolo, gente, ele fica melhor assado em forno pré-aquecido. Então eu já liguei o meu forno, ele está lá aquecendo, já tem mais ou menos ali uns 5 a 7 minutinhos. Está em 180 graus.
E a temperatura ideal para assar esse bolo é essa, entre 170 até 180 graus. A minha massa já está aqui bem homogênea, consegui, né, envolver os líquidos. Então, nós vamos colocar agora essência de baunilha. Essência é a gosto, se você quiser também pôr de um outro sabor, também pode. E eu vou colocar aqui aproximadamente uma colherzinha de chá de essência de baunilha. Vou misturar. E vamos colocar na forma. Agora eu peguei uma espátula aqui, gente, para passar aqui em toda a lateral da minha tigela, para ver, né, se não tem nada aqui de farinha grudadinha nas laterais, tá? Então já percebi aqui que está realmente, né, uma massa bem bonita, homogênea. Olha só a textura dela, é maravilhosa essa massa. Então agora eu vou colocar nas formas. Se você quiser fazer em uma única forma, pode colocar numa forma redonda de 25 centímetros por 10 de altura, tá? Se quiser fazer em forma retangular, forma de 35 centímetros por 24 ou 25 de largura com 6 de altura. Eu vou dividir a minha massa em duas formas de 20 centímetros. Porém, uma que eu estou usando aqui, ela tem 20 centímetros por 6 de altura. E a outra é uma forma 20 por 10, tá? Como eu não tenho as duas aqui de 20 por 10 ou 20 por 6, eu vou dividir assim. Mas não tem problema, porque eu vou colocar a mesma quantidade e depois de assada, elas vão ficar então com a mesma altura, tá? Então vamos lá. Vou levar então as massas ao forno. Esse bolo ele assa rápido, geralmente meia hora aí é o suficiente para estar assado. Mas fica de olho aí no seu forno, porque de forno para forno dá a diferença e nós não queremos, né, retirar o bolo nem cru e muito menos queimado. Então fica de olho, vá prestando atenção assim no cheirinho que a massa vai exalando quando está assando, né? Na altura que ela está. E nunca abra o seu forno antes de 25 a 30 minutos, tá? E quando você ver que a massa já está assada, você antes de retirar pode fazer o teste, né, do palitinho, furando a massa com o palitinho de dente e observando se ele sai limpinho. Eu não gosto muito de fazer teste de palitinho, né? Eu prefiro tocar a minha massa para sentir se ela está assada, mas isso eu sei que nem todos ainda conseguem, porque muita gente está iniciando no ramo da confeitaria. Mas quando eu retirar a minha massa, eu vou mostrar para vocês como eu faço a prova aqui, sentindo a massa ao toque, ok? Então agora vamos lá para o forno. Pessoal, e o meu bolo já assou, olha aqui que lindeza! As duas formas já estão aqui prontinhas. E olha só a maciez dessa massa. E o cheirinho dela, gente, quando tá assando, é tudo de bom. E como eu disse para vocês, eu não gosto, né, de ficar furando massa de bolo. Então, com o tempo, eu aprendi a sentir se a minha massa já está pronta pelo próprio cheiro que ela exala quando está no forno. E aí, gente, depois que eu aprendi isso, ficou bem fácil. Quando você sentir aquele aroma de bolo bem gostoso, parece já mesmo o cheirinho do bolo pronto, você pode ir lá olhar o seu bolo e ao invés de furar, você pode colocar a mão em cima dele, ainda dentro do forno, e sentir, apertando assim com a mão, que ele já está assado, tá? Fica bem fofinho e você vai sentir a resistência da massa. Mas enquanto você não tem muita prática, pode usar o palitinho também. E eu esqueci de falar aqui para vocês que eu não untei as minhas assadeiras, tá? Eu não coloquei nem margarina, nem desmoldante, nada disso. No fundo das formas, eu apenas coloquei papel manteiga. Eu gosto de fazer esse processo para a massa ficar assim, bem retinha, tá? Vocês podem ver aqui que nos dois casos, né, nas duas formas, a minha massa está bem retinha, tá? E como eu falei para vocês, se vocês quiserem estar fazendo essa massa numa forma 25 por 10, pode fazer, tá? Ela não vai chegar a ficar da altura da forma, mas ela vai ficar provavelmente aí com uns 8 a 8,5 cm de altura. E agora eu vou soltar aqui a massa e cortar para vocês verem por dentro. E eu vou passando aqui então uma faquinha em toda a lateral para soltar as laterais da massa.
Aqui, pessoal, onde eu falei para vocês, tá? Que coloquei o papel manteiga. Se você não tiver papel manteiga, pode colocar também papel toalha. E se não tiver, então você pode untar a sua forma. É que colocando, gente, o papel para forrar ajuda muito a soltarmos o bolo assim, inteiro e bem bonito. Olha que maravilha de bolo, que lindo que está. E olha, gente, a fofura. Você aperta e ele volta. Muito fofinho. Você pode usar esse bolo para qualquer tipo de recheio, tá? Pode ser recheios leves ou mais pesados, tipo cremes ou brigadeiros. E pode também usar aqui qualquer tipo de cobertura. Pode usar aí ganache, pasta americana, pasta de leite em pó, qualquer tipo de cobertura. Ele tem uma ótima estrutura. Lembrando que serve também para bolos de andar, mas bolo de andar, gente, é o que eu sempre falo para vocês. Eu consigo fazer bolo de andar com praticamente todas as massas, porque o importante, além da massa ser uma massa estruturada, é você ter também um recheio firme e ter também aí uma estrutura boa entre os andares do seu bolo, tá? Mas essa massa é beleza para isso. E eu vou cortar a minha massa com fio dental para mostrar para vocês como é possível cortar aí a massa, deixar bem retinha usando um fio, tá? Eu vou usar o fio dental porque ele já é esterilizado, mas se você quiser usar aí um fio de nylon também pode. Mas lembra, né, que você tem que ter aí então um carretel de fio de nylon sempre para esse fim, tá? E aí usou, joga fora. Então eu vou olhar aqui a altura que está o meu bolo, né? E vou fazer aqui, olha, um cortezinho na metade. É bem pouquinho aqui o corte que eu estou fazendo. E vou riscar ele aqui com a faca e fazer mais um cortezinho aqui, distante uns 3 ou 4 dedinhos do primeiro, tá? E aí eu vejo se está aqui certinho e vou marcar um pouquinho mais fundo, fazendo essa aberturinha na minha massa. Só isso daqui, tá? Abri aqui só um pouquinho. E aí então eu vou pegar aqui o fio dental, esse daqui eu deixo até aqui na cozinha, gente, só para isso mesmo. Retiro aqui uma quantidade, tá? Que é para dar a volta aqui no meu bolo. Vou colocar o fio dental aqui. Tá nessa parte onde nós cortamos, enfio o fio dental aqui. Agora é só ir juntando o fio dental. Então a gente vem fazendo isso daqui, ó. Puxando ele, tá? E aí a gente vai puxando e o nosso bolo já vai ficar aqui cortadinho e bem certinho. Olha isso. E olha essa massa, gente, que lindeza! Ela é show de bolo. Além dela ser muito fofinha, perfumada, ela tem estrutura e muita umidade. É uma massa que você pode aí umedecer, colocar recheio, montar o seu bolo festivo e deixar na geladeira sem problema nenhum. Vou retirar então aqui o outro bolo. Vamos lá. Essa minha forma aqui é um pouco mais fácil porque ela tem o fundo removível, mas eu também passei a faquinha nas laterais porque eu não havia untado, tá? E também coloquei o papel manteiga no fundo. E olha, gente, que fofurice! É muito linda. Vamos lá, vou fazer um cortinho aqui então, na metade, só uma parte pequena, gente. Aqui, olha, deixa eu mostrar melhor aqui para vocês, tá? Cortei só isso daqui, tá? Nem aprofundei a faca. Vou pegar aqui outra parte de fio dental, encaixo aqui onde eu cortei. E aí é só eu puxar aqui as duas pontas, tá? Eu cruzo elas aqui, olha. Eu cruzo elas aqui e vou puxando. Terminei de puxar, minha massa já está aqui cortadinha e bem bonita. E olha isso, gente. Que fofura! Muito linda essa massa. Pode salvar essa receitinha, guardar aí no seu caderninho de receitas com muito carinho, que eu tenho certeza que quando você fizer, você vai se apaixonar por essa massa. E se você gostou dessa aulinha, não esquece, compartilhe esse vídeo com seus amigos e familiares.
Agradeço muito a companhia de todos vocês. Foi um grande prazer tê-los por aqui. Até nosso próximo encontro e fiquem com Deus. Tchau!